E aí galera da GS, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos com essa popinha 110 aqui, que tá com barulho aqui no cabeçote, uma zoada de corrosão, que já foi descoberto aqui, que é esse rolamento. Vamos fazer a troca dele e vamos ver como é que vai ficar esse barulho. Aqui eu descobri um jeito mais fácil para tirar aqui, sem precisar desmontar o cabeçote. Aqui eu peguei um esticador de corrente traseiro, coloquei aqui, é só a gente fazer isso aqui, tá ali puxando devagar. Ó. Pronto, tirado fácil, não precisa desmontar cabeçote nem nada. E aqui galera, o rolamento ele não tem embalo, ó. Quando você roda ele, não sei se dá para ouvir barulho, ele engancha. Pronto galera, agora aqui os rolamentos novos, eu vou trocar logo os dois. A numeração do rolamento é 6904 o maior e 6001 o menor. Como é motor, ele tem que trabalhar com lubrificação, a gente vai arrancar esses porta-poeira. Arranca esses porta-poeira. Pronto galera, hoje rolamento trocado. Agora vamos encaixar o eixo no lugar, dois rolamentos trocados. Vamos encaixar o eixo no lugar. Depois de limpo, né? Coloca para esses folga as duas válvulas. Pronto galera, troca de eixo completa. Acabou o barulho que tava de corrosão no cabeçote. É isso aí, se você gostou, compartilha esse vídeo, deixa o like aí e se inscreva no canal.